em Novo Hamburgo, a gasolina mais barata movimentou os postos de combustíveis. Com as bombas registrando 2,39, a reportagem da TVNH veio até as ruas para conferir a opinião pública. Bom, acho que isso é, eu acho um preço bem mais justo, né? Isso ajuda inclusive no nosso orçamento, que o custo da nossa locomoção para o trabalho, enfim, para a escola, ela usa boa parte do nosso orçamento. Então, acho que inclusive a gente devia ser mais olhado, né, nessa questão, né? Inclusive pelos governos, né, pela cobrança de impostos, porque a gente entende que boa parte do preço do combustível é pela cobrança de impostos, né? Então, a gente devia ser olhado, que é uma necessidade quase que básica, né, das pessoas hoje. Então, acho que é muito bom, né, que esteja sendo olhado por esse lado e o preço ter baixado, e tomara que baixe mais ainda. No meu orçamento aconteceu uma coisa muito boa, né, porque eu tô direto de moto na rua, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, e isso se torna um gasto muito grande no bolso da pessoa, né? Daí, agora com esse preço, eu consigo manter um pouco melhor. Se manter este valor ali, com certeza, durante o decorrer do mês ali, a gente vai ter oportunidade de adquirir outras coisas também. Só que, infelizmente, isso não se mantém durante o mês inteiro. Durante algum período, o valor ele é reduzido e depois volta ao normal ou até um valor muito maior. Então a gente aproveita quando tem essas oportunidades ali para que a gente possa estar enchendo um tanque ou abastecendo o máximo que a gente pode ali para se manter o mês inteiro. É um bom exemplo que pode ser dado para outras regiões. Se os empresários locais estão mostrando que é possível reduzir o preço, acho isso um bom exemplo para os demais revendedores de combustíveis do estado. Na nossa proximidade com Porto Alegre, eu acho que a redução é importante e mostra para o quanto isso é possível fazer redução de preço. E quanto ao aumento de custos, eu acho que o pessoal pode aproveitar, representa uma redução de gastos para as pessoas e otimização de resultados no seu orçamento.